We'll be right back.
Tamo! Então pega logo. Você não tem tempo pra ficar olhando, não. Escorre. Aí, aí. Ê, baixinho, e agora? Olha o grandão por aí, ó. Sal, sal agora. Vai ter pra dentro d'água. Vai ver, vai escorrer. Vai dar ruim. Olha logo. Se soltou dentro do tanque, ninguém consegue.